Estamos de volta com o Líder Piauí. E aqui ao meu lado o advogado Valdílio Falcão. Valdílio, você preencheu a nossa roda da vida, deu nota em algumas áreas prioritárias que você tem. É uma avaliação, uma autoavaliação. Mexeu um pouquinho com você, com a sua zona de conforto? Conseguiu enxergar alguma coisa, alguns pontos de melhoria? Consegui. Algumas melhorias e outras pioras. Confesso. Olha só, aqui é o resultado que você colocou. Bom, as áreas de carreira, desenvolvimento pessoal e relacionamentos estão praticamente iguais, né? Você deu nota 8. Sim. Como é que você consegue equilibrar essas três áreas e chegar com essa nota 8? A carreira, eu me dedico a ela 100%, né? Sim. De manhã, tarde e noite. Claro. E é uma área em que eu sempre tenho que estar desenvolvendo, buscando me aprimorar. Sempre tenho que estar me atualizando, sempre tenho que estar melhorando exatamente em... É muita coisa, diante, né? Da necessidade, detalhe, muito detalhe. A área que eu trabalho, direito eleitoral, direito público, são áreas em que todo dia existem inovações. Sim. Nós acompanhamos o direito eleitoral, a cada eleição são regras novas. Então você tem que estar se desenvolvendo, se atualizando todos os dias. É um processo muito dinâmico. Muito dinâmico. Relacionamento, a minha área já exige isso. A minha área, o direito é uma área social, de relacionamento, de contato com pessoas. Sim. Então elas estão umbilicalmente ligadas uma à outra, essas três áreas. Um acaba contribuindo com a Exatamente, outra. Exatamente, né? Perfeito. Você acaba utilizando. Perfeito. E o que está faltando para um 10? É que eu realmente sou exigente. Você acho muito que eu não sou perfeito. Sempre é foi assim, né? Sempre foi verdade. Mas já na área de entretenimento e lazer, você deu nota 3. Melhor dizer, nota 2. Nota 2. O que houve, Valdir? 20% apenas. Pois é, Marcos. Eu me cobro muito, né? Pelo lado de eu me dedicar muito ao lado profissional, Sim. Eu esqueço um pouco o lazer. E eu já senti essa necessidade em ter uma alteração nesse formato, né? Sim. Já venho conversando com a família, né? Eu me dedicando muito a essa questão da profissão, né? E esquecendo de mim pessoalmente, né? Do lazer. Eu acho que a gente tem que melhorar isso aí. Tem que botar na balança e equilibrar isso aí. Pois é, eu se fosse o seu coach, que me daria muita alegria em sê-lo, eu acho que mereceria em algumas áreas prioritárias a gente fazer alguma gestão para equilibrar. Você sabe que uma roda dessa forma ela não consegue girar. Sim. E o nome roda precisa girar. É, né? Verdade. Então, é verdade. Eu espero que você avalie alguns aspectos das áreas que você colocou nota aí um pouquinho menores, Sim. né, do que as áreas de relacionamento, desenvolvimento pessoal e carreira, para que você possa estar aí gerindo e melhorando aí ainda mais o aspecto da vida como um todo do Valdílio Falcão. Isso é o que nós esperamos. Oh, que bom. Tá certo? Sim, com certeza. Vamos falar um pouquinho de sonhos, Valdílio. Sim. Obviamente você já teve muitos sonhos realizados, Sim. sonhos de infância. Esses sonhos são muito importantes para todos, para cada um de nós construir esses sonhos e realizá-los. Tem muitos sonhos ainda a ser realizado? Muitos. Você consegue lembrar de alguns? Pode nos mostrar aqui, falar um pouquinho desses sonhos? Meus sonhos realizados? Sim. Primeiro foi me formar, né? Então, consegui me formar no curso de Direito, ver minha família estruturada, né? Meu pai, minha mãe bem de saúde, meu irmão formado, minha irmã formada. Então, esse é um sonho. Eu não quero me formar só. Eu Sim. costumo dizer que eu sozinho não vou lugar nenhum. Claro. Então, eu quero que meu irmão vá comigo, eu quero que minha irmã vá comigo, eu quero que meus pais vão comigo. Outro sonho foi ter me casado. Eu sou uma pessoa de família, eu gosto da família, eu gosto do ambiente familiar. E eu costumo dizer que uma das melhores coisas que eu fiz, Marquinhos, foi ter casado, né? E eu encontrei a pessoa correta, que é a Heloísa. A Heloísa, ela me completa, ela me fez crescer, né? Como homem, como profissional. Se eu sou um profissional hoje, sou por causa dela. Se eu sou um pai de família hoje, sou por causa dela. Outro sonho foi ter filhos. Ah, né? esse é o maior de todos. Não tem nada que pague, né? É verdade. E isso quem me deu foi a Heloísa, né? Então nós temos dois lindos filhos, o Cali e o Ravi, né? Que eu estava ali dizendo que quanto mais vão crescendo, mais danado vão ficando, né? Mas são duas crianças formidáveis, Você consegue se enxergar neles, Valdílio? Consigo. Eu costumo brincar com a Heloísa. Em algumas coisas a gente vai olhando para um, né? E diz, isso aqui eu fazia quando era criança, mas não vai dizer para ele não. Né? O Ravi, né? Eu costumo ver também muita coisa no Ravi. Os gostos. O Ravi gosta muito de natação, né?
O Calil gosta de futebol. Então, assim, eu me vejo muita coisa neles. Sou um cara realizado familiarmente e profissional, né? Eu realizei um sonho profissional, tenho meu escritório com meu irmão, os meus sócios são amigos pessoais, então eu tenho essa felicidade de trabalhar com amigos. Isso é um privilégio, né? É um privilégio trabalhar com amigos, onde o ambiente é um ambiente descontraído, né? Onde todos ajudam, todos de mão dadas. E outros sonhos, e vamos fazer os sonhos juntos, né? Construir juntos. Construir juntos, exatamente. Tem algo que você desejaria alcançar ainda esse ano, que está muito próximo? O que eu queria realizar esse ano é fazer um trabalho bem feito. Do que está por vir aí. Do que está por vir das eleições. Eu não quero trabalhar como eu trabalhei nas eleições de 2012, Marquinhos. Eu trabalhei muito e eu achei que eu me esgotei. Mas serviu de exemplo. De aprendizado, então, de aprendizado, claro, exatamente. Tudo serve como aprendizado. Esse ano de 2016 eu quero fazer um trabalho bem feito. Mais bem feito, vamos dizer assim, né? Eu sou muito criterioso, exijo muito de mim. Tem um defeito que tento, sou centralizador. Eu gosto de fazer as coisas sozinho. Assim. Então, esse ano eu vou tentar modificar isso aí. Esse é o meu sonho. Conseguir fazer isso. É. Que bom. Fala uma coisa para mim. Se você pudesse falar para o nosso telespectador, como o nosso objetivo maior é motivar as pessoas que nos assistem a buscarem também esse desejo de alcançar uma boa família, uma boa carreira profissional. O que você poderia dizer para essas pessoas que estão aí com esse objetivo, Valdir? Eu digo que continue com o sonho. Muita persistência, que na vida nada é fácil, Marquinho. Às vezes a gente imagina, vê uma pessoa e acha que aquela pessoa está naquele local por sorte, né? E não é sorte, é dedicação, nada a ver com sorte, tem muita dedicação por trás, tem muita abdicação, você abdica de muitas coisas, lógico que não vai abdicar de tudo, claro, né? Mas você tem que ter o apoio da família, é importantíssimo, disciplina e perseverança. Acredite que você vai chegar lá. Consegue chegar lá, consegue, sem dúvida. Você, como base familiar que você tem muito forte, e você falou isso várias vezes, né? Você acredita que realmente isso foi o que mais te impulsionou para alcançar esse sucesso que você tem hoje? Sim, Marquinhos. Hoje tudo que eu faço é em prol da minha família. Tudo que eu faço é em prol da minha esposa e dos meus filhos. É em prol do meu irmão, da minha irmã e dos meus pais. Então, o que eu faço hoje, se eu me dedico 100%, é o que eu estou fazendo em prol deles. Não é em prol de mim, não. Marquinhos, eu sou o último a pensar em mim. Eu penso primeiro neles. Quando você fala em prol deles, o que especificamente você está pensando? Em garantir o futuro deles? Em fazer algo que eles se sintam bem? Fazer algo que eles se sintam bem. Ah. Buscar dar uma boa educação para os filhos. Sim. Buscar trazer uma alimentação, fazer com que tenha um aconchego familiar, tenham relações religiosas, né? Então, tudo que a gente faz, né, é pensando nisso aí para eles. Pensar nessa roda da vida. Exatamente. Que acabamos de fazer. Tentar minimizar, tentar fazer com que eles enxerguem o futuro da mesma forma que eu enxerguei, entendeu, Marquinhos? Mostrar para eles que a vida não é fácil, né? Que a gente tem que trabalhar de manhã, de tarde. Meu filho me pergunta muito, pai, mas hoje é domingo, você vai trabalhar? Eu digo, meu filho, eu sou autônomo, então eu tenho que trabalhar. Então... Tem que trabalhar. Para mostrar que a vida não é fácil, né, Marquinhos? Você, obviamente, trabalha muito, mas só trabalho não adianta. Você viu a roda da vida aí, a questão do lazer. Isso. Da forma que você pode estar aí melhorando. Liderança. Liderança para você se faz como? Pelo exemplo? Como é que você consegue se enxergar enquanto líder? Liderança para mim se faz como exemplo. O líder, eu acredito que ele... Pode ser que eu esteja errado, mas para mim o líder nasce, não se cria. Então, o líder, ele puxa naturalmente seus liderados. É uma liderança voluntária e espontânea. Eu só sigo quem eu quero, Marquinhos. A pessoa não vai me obrigar a seguir ela. Sem dúvida. Né? O líder não vai chegar e vai dizer, eu sou o líder e vocês vão me seguir. Eu sigo se eu quiser, eu sou livre. Se quiser, se você se identificar com o que ele está... Exatamente, com imprimindo exemplo. Como é liderança, exatamente. Né? Exatamente. Tá. Quem são os teus líderes, as pessoas que você mais se inspira? Meu bisavô... É o Domingos Eiga, aqui no Maranhão. Ele foi um grande líder da nossa família.
Minha mãe, eu conheci ainda quando criança, então eu escuto muita história da minha mãe, ele é um grande líder para mim. A minha avó, Maria Alice, que é uma batalhadora, né? O que eles faziam que mais te chamou a atenção, que os colocou como esse patamar de líder, de modelos de líder para você? Marquinho, meu bisavô era pela época, né? As dificuldades da época, ele era do interior e ele conseguiu vencer na vida. Ele começou como um pequeno agricultor, se transformou-se num grande fazendeiro, produtor de gado, né? E a minha avó, né, mãe da minha mãe, ela uma senhora humilde, né, mas que trabalhava de manhã, de tarde e de noite numa máquina de costura. Sim. Dessa máquina de costura ela fez uma loja, essa loja se transformou em várias outras lojas em São Luís, onde as filhas hoje administram. Sim. Então, e o aspecto familiar deles, né? Então, que sempre foi unido, sempre no Natal a família estava unida, sempre nas férias a gente estava junto, eu sempre ia passar férias com eles. Então, isso aí para mim serviu muito de exemplo, grande exemplo. E profissionalmente falando, eu tenho como exemplo dois grandes líderes, o Dr. Celso Barros. Sim. Eu fui estagiário do escritório dele, sempre procurei seguir o exemplo dele. Para mim, ele segue como grande líder no aspecto profissional. E o Willy Guimarães, que foi a pessoa que me puxou para a área do direito. Foi seu professor que te inspirou a buscar também a área do direito. Exatamente. Valdílio, eu vou fazer aqui um jogo de perguntas com você, e que para mostrar um pouco para o nosso telespectador o líder que você é. Você hoje faz parte de uma sociedade, do teu escritório, como você falou, tem amigos. Sim. O que te faria sair dessa sociedade? Se eles não me quisessem mais lá, a inimizade. A inimizade. Vamos pressupor que você encontrou essa inimizade e saiu. O que te faria voltar para a equipe novamente? O retorno à amizade. A volta da amizade. A volta da amizade. Aí você retornou, voltou à amizade. E o que te faria você sair novamente? Novamente a inimizade. A inimizade. Ou seja, um estado essencial para você é a amizade. Sim. Qualquer coisa que alguém queira ou estabelecer uma parceria com você, um negócio, o que seja, a amizade sempre vai estar em primeiro lugar. Sim, sempre. Para você ficou muito evidente isso. Sim. Essas perguntas, quando a gente começa a fazer, vão aparecendo estados essenciais com base nos valores. Então, para você, a amizade é fundamental. Verdade. E comprova o que eu já conheço de você. E o que eu comecei a falar no início do programa, né? Verdade. Você sempre foi alguém de muitos amigos, e os amigos sempre teve muito próximo de você. É verdade. Né? Então, ficou muito claro, tanto para mim, quanto para quem está nos assistindo, esse valor essencial que você tem, realmente, da amizade. E isso é fundamental. É um pilar importantíssimo para garantir o sucesso da qualquer que seja a profissão, qualquer que seja a área, a amizade, sem sombra de dúvida, unido com a questão familiar, os valores familiares vão garantir o sucesso de qualquer pessoa. Eu fico feliz de poder mostrar isso para o nosso telespectador através do seu exemplo. Obrigado. Isso é fundamental. Como eu perguntei a você, a questão da liderança se faz pelo exemplo, porque eu também acredito nisso. Eu só vou discordar um pouquinho de você com relação a que o líder nasce, né? Eu acho que o líder, ele pode se fazer líder. Ele pode estudar, pode se preparar e pode ter modelos de excelência, como você teve, e modelar esses modelos, trazer para a própria vida o resultado também. Sim. Mas, sim, sim. Fiquei feliz com o que conseguimos mostrar para o nosso telespectador. Para encerrar, Valdílio, eu quero te dar um presente. Ô, Marcos. Aqui tem um livro a qual eu sou um dos coautores. Eu vou te presentear. Aqui tem um artigo meu falando sobre estratégias emocionais para ser bem sucedido, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Tá? Agradeço. Eu muito sei obrigado. Que você gosta de uma boa leitura. Sim, eu sim, acredito muito que aqui tem uma leitura que vai te ajudar bastante, tá bom? Obrigado, Marcos. Te agradecer mais uma vez, e foi uma alegria poder te reencontrar aqui e ver esse cidadão, esse líder que você se transformou aqui no Piauí. Amigo, muito obrigado pelo convite. A alegria maior é a minha de te ver todo domingo na televisão e de te ver pessoalmente, dar um abraço, né? Matar a saudade. Verdade. Botar a conversa em dia. E eu fico feliz em ver o sucesso que você está fazendo, em ter participado da sua vida, né? Claro. Num dos momentos bons da nossa Sem vida, dúvida. Né? Você foi, então, posso dizer, você foi um dos exemplos que eu tive quando naquela fase da adolescência. A recíproca é verdadeira, você sabe disso.
Um abraço, Valdir. Marquinhos, um abraço. Você que está nos acompanhando nessa manhã de domingo, o Líder Piauí vai ficando por aqui. Mas continue acompanhando a gente pelas redes sociais. Um abraço e até o próximo domingo.